Mignonne, allons voir si la rose, qui ce matin avait déclose sa robe de pourpre au soleil, a point perdu cette vêprée. Las, voyez comment peu d'espace, mignonne, et elle a dessus la place. Las, las, ses beautés les séchoir. Ô vraiment, marâtre nature, puisque le tel fleur ne dure que du matin jusqu'au soir. Quand eu vejo esses versos do Pierre de Ronsard, eu lembro da moda. Eles foram escritos no século XVI e falam de musa, de inspiração, de flores e da passagem rápida do tempo. Falando de flores, a flor é um tema recorrente na moda. E um dos exemplos mais importantes é a mulher flor do Christian Dior, que iluminou o sombrio pós-guerra com o seu new look. Muito além da rosa do Ronsard, nós temos uma flor que é especial, que é o brinco de princesa. Se você olhar de perto o brinco de princesa, ele parece uma peça de alta costura, com suas pétalas sobrepostas em tons de rosa degradê. O nome científico do brinco de princesa é fúcsia, que também é o nome dessa cor da écharpe que eu estou usando, uma das favoritas da alta costura. O vivid fúcsia é uma das apostas do verão 2022 e apareceu nos desfiles de alta costura do Valentino e do Balenciaga. Nós já falamos de flores e agora eu preciso falar com vocês do tempo. A minha série Mapas de Estilo das Décadas dura 10 meses. Muitas pessoas interessadas têm me procurado, preocupadas com a duração da série. Só que são 100 anos de moda em 10 meses. A cada mês, nós vamos estudar uma década com 3 textos-aulas ilustrados por mapas com as imagens da época. Nós teremos também uma aula inspiracional ao vivo e um memory game para ajudar você a lembrar de tudo que você viu. Realmente, como avisam os versos do nosso amigo Ronsard, o tempo passa muito rápido. E passa mais rápido ainda quando a gente faz o que a gente gosta. Por isso, não perca a oportunidade de se inscrever na minha série e clique nesse link que está abaixo da tela. Obrigada!